Boa noite. Boa noite. Hoje é domingo, 16 de setembro de 2012. O Comunidade News está no ar, com assuntos da sua comunidade e também do mundo evangélico. Eu sou Cristiane Moraes, e eu também. Nossos versículos desta semana estão em Hebreus 1, versículo 1 e 2, e dizem o seguinte: Havendo Deus antigamente falado muitas vezes e de muitas maneiras aos pais pelos profetas, a nós falou nesses últimos dias pelo Filho, a quem constituiu herdeiro de tudo, por quem fez também o mundo. Chegamos à metade da nossa campanha dos 40 dias. Continue orando e jejuando pela sua cidade, estado e país, pelas igrejas e seus membros, acompanhando sempre as devocionais no seu livro. Chegou a hora de você saber das nossas atividades que estão por vir. Já estamos organizando a nossa festa de comemoração dos 2 anos da nossa igreja. Teremos o nosso sabadão especial de aniversário no dia 29 e a grande comemoração de aniversário no dia 30. Temos também a nossa reunião de oração todas as quartas-feiras na sala 127. E o nosso culto de celebração no dia 23, às 7 da noite. Não chegue atrasado! O nosso Comunidade News dessa semana fica por aqui. Nos vemos no próximo domingo, aqui no Comunidade News. Uma semana abençoada para todos. Boa noite! Boa noite! Jesus loves you!